Os descendentes de Isacar. Isacar foi pai de 4 filhos: Tola, Puá, Jazubé e Simirão. Tola foi pai de 6 filhos: Uzi, Refácia, Jeriel, Jamai, Iboção e Samuel. Eles foram chefes de famílias do grupo de famílias de Tiló e foram soldados famosos no tempo do rei Davi. E os descendentes deles chegavam a 22.600. Uzi foi pai de um filho chamado Isarias. Isarias e os seus 4 filhos, Micael, Obadia, Joel e Siás, foram todos chefes de famílias. Eles tiveram tantas mulheres e filhos que os seus descendentes puderam fornecer 36.000 homens para o serviço militar. Os nomes dos membros de todas as famílias da tribo de Isaías foram escritos numa lista e havia 87.000 homens capazes para o serviço militar. Os descendentes de Benjamim e de Dan. Benjamim foi pai de 3 filhos: Bela, Bequer e Gedial. Bela foi pai de 5 filhos: Esbão, Uziel, Jerimote e Iri. Eles foram chefes de famílias do seu grupo de famílias e foram soldados famosos entre os seus descendentes. Havia 22.034 homens capazes para o serviço militar. Bequer foi pai de 9 filhos: Zemira, Joás, Elizer, Elionai, Onri, Gemote, Abiás, Anatote e Alemeque. Na lista dos seus descendentes, famílias por famílias, havia 20.200 homens capazes para o serviço militar. Gedial foi pai de um filho chamado Bila, que foi pai de 7 filhos: Jeus, Benjamim, Eude, Quetana, Zetã, Tarsis e Aissar. Eles foram chefes de famílias do seu grupo de família e foram soldados famosos entre os seus descendentes. Havia 17.200 homens capazes para o serviço militar. Supiã e Upim também eram dessa tribo. Dan foi pai de um filho chamado Ussim. Os descendentes de Nataflat foi pai de 4 filhos: Jaziel, Guni, Gezer e Salum. Eles eram descendentes de Bila, com sua concubina, seria Manassés.
teve 2 filhos, Asriel, Maquir. Maquir foi pai de Gileade. Maquir arranjou uma mulher para Umpim e outra para Supim. O nome da irmã de Supim era Macá. O segundo filho de Maquir se chamava Zelofeades. Ele só teve filhas. Maaca, a mulher de Maquir, teve 2 filhos, em quem eles puseram o nome de Pérez e Seres. Pérez foi pai de 2 filhos, Unlão e Raquem. Ulanão foi pai de um filho chamado Beda. Estes foram descendentes de Gileade, filho de Maquir, e neto de Manasse. A Molequete, a irmã de Gileade, teve 3 filhos, Isode, Abiezer e Macla. Semida foi pai de 4 filhos, Aian, Siquém, Lique e Anião. Os descendentes de Efraim. Efraim foi pai de Sutela. Sutela foi pai de Berede. Berede foi pai de Taate. Taate foi pai de Eleada. E Eleada foi pai de Taate. Taate foi pai de Zabade. E Zabade foi pai de Sutela. Efraim foi pai de mais 2 filhos, além de Sutela. Eles se chamavam Ezer e Eleade, e foram mortos quando tentavam roubar o gado dos moradores de Gate. Efraim, o seu pai, chorou por eles muitos dias, e os irmãos deles foram consolá-lo. Depois ele teve relação com a sua mulher, ela ficou grávida e deu à luz a um filho. Eles puseram nele o nome de Bérias, porque a desgraça tinha caído sobre o seu lar. Efraim foi pai de uma filha chamada Sera. Ela construiu a cidade de Bete-Arão de baixo, Bete-Arão de cima, e Uzen, Seara. Efraim também foi pai de um filho chamado Refa. Refa foi pai de Recefe. Recefe foi pai de Tela, e Tela foi pai de Taã. Taã foi pai de Ladã. Ladã foi pai de Amiúde. Amiúde foi pai de Elissama. Elissama foi pai de Num, e Num foi pai de Josué. O território que eles receberam e onde ficaram morando incluía Betel e a cidade que ficava ao seu redor, indo na direção leste até Naam, e na direção oeste até Gezer.
Desse território também faziam parte Siquém, Aia e a cidade que ficava ao seu redor. Os descendentes de Manassés controlavam a cidade de Bet, San, Tanaquém, Megito e Dor e a cidade que ficava ao seu redor. São esses os lugares onde moravam os descendentes de José, filho de Jacó. Os descendentes de Aser são estes. Os descendentes de Aser, ele foi pai de 4 filhos: Ina, Isva, Esvi e Berias, e de uma filha chamada Sera. Besséria foi pai de 2 filhos, Eber, Maquiel fundou a cidade de Bizavite. Eber foi pai de 3 filhos, Jafrete, Somer e Otã, e de uma filha chamada Suá. Jaflete também foi pai de 3 filhos, Passaqué, Bimal e Asvate. Somer, seu irmão, foi pai de 3 filhos, Roja, Reuba e Arã. Atão, seu irmão, foi pai de 4 filhos, Zofa, Ina, Celes e Amal. Os descendentes de Zofá foram Sua, Arnefer, Sual, Beri, Ingá, Bezer, Ode, Sama, Silsa, Itran e Beara. Os descendentes de Jeter foram Jefoné, Bispa e Ara. Os descendentes de Ula foram Ara, Aniel e Rizia. Todos estes foram descendentes de Aser. Eles foram chefes de famílias, soldados famosos e líderes destacados entre os descendentes de Aser. Havia 26.000 homens capazes para o serviço militar.